Olá, estudantes do sétimo ano! Neste vídeo, vamos falar sobre princípios éticos e valores morais de matriz oriental. Você já ouviu falar de pessoas que dizem que não têm religião, mas são seguidoras de alguma filosofia de vida? Bom, o que são filosofias de vida? Por que costumamos chamar as religiões orientais de filosofias de vida? Bom, vamos conhecer então, a início de conversa, algumas filosofias de vida oriental. A primeira delas é o confucionismo. Uma das ideias fundamentais de Confúcio, filósofo, pensador Confúcio, na imagem ao lado, era que a natureza e o universo estão em harmonia e que isso deve se aplicar também ao homem. Para esse fim, Confúcio adotou alguns antigos conhecimentos chineses e moldou seu próprio pensamento. O Tao é a harmonia predominante no universo, em outras palavras, o relacionamento bom e equilibrado entre todas as coisas. Então, Confúcio via o homem como naturalmente bom e pensava que todo mal vem da falta de conhecimento e da ignorância. A educação, portanto, implica em transmitir os conhecimentos corretos. O lugar do indivíduo na sociedade é regulado por 5 relações entre o senhor e o servo, ou seja, o patrão e empregado, pai e filho, o mais velho e o mais novo, entre homens e mulheres, entre o amigo e o outro amigo. Ou seja, confucionismo era um filósofo, um pensador, que pegou do taoísmo, uma outra filosofia mais antiga, a ideia de equilíbrio cósmico universal, entre mente, corpo, entre o amigo e o outro amigo, mulher e homem, entre o patrão e o empregado, enfim, entre o mais novo e o mais velho. Ou seja, deveríamos buscar a harmonia do universo. Por isso, então, embora chamamos o confucionismo uma religião oriental, não estava preocupado com a vida antes da morte ou depois da morte, céu, inferno ou punição, mas sim como viver a vida de forma harmoniosa. Então, os princípios éticos do confucionismo estavam baseados na harmonia. O confucionismo também diz que significa que o soberano deve ser bom e o servo deve ser leal, que o pai deve ser amoroso e o filho respeitoso. A ideia também ligada ao culto aos antepassados, que o homem deve ser justo com a sua mulher e a mulher saber respeitar. Ou seja, as ideias mais importantes para o Confúcio eram piedade, fidelidade, respeito e reverência. Então, no confucionismo existem as relações entre as pessoas e elas podem ser conflituosas ou harmoniosas. Outra filosofia de vida oriental é o taoísmo. Taoísmo implica na passividade e na não atividade, ou seja, para um sábio taoísta, a ação mais importante é a não ação. Isso influenciou toda uma vida comunitária. Enquanto Confúcio desejava educar o homem por meio do conhecimento, Lao Tse, fundador do taoísmo, na imagem ao lado, preferia que as pessoas permanecessem ingênuas, simples como as crianças. Então, dentro do taoísmo, o importante era se permanecer fiel à própria simplicidade. Ao invés de trabalhar demais buscando riquezas, deveríamos ser simples. Isso para o taoísmo. Taoísmo representa literalmente o caminho. E no taoísmo se deve preservar o silêncio, a simplicidade e a passividade frente aos desafios da vida. No taoísmo, então, enquanto Confúcio, discípulo de Lao Tse, queria regras, sistemas fixos de política, Lao Tse acreditava que o homem deveria interferir o mínimo no desenrolar da natureza e dos fatos, pois para Lao Tse, em sua doutrina do taoísmo, quanto mais leis e mandamentos, mais existirão ladrões, bandidos, enfim. Isso tudo está escrito num livro chamado Tao Te Ching, que é o livro sagrado do confucionismo, do taoísmo. E o Tao significa então que a pessoa deve ser boa, simples, enquanto no confucionismo deveriam ter regras, deveria ser disciplinado, no taoísmo deveriam ser simples. O shintoísmo é uma antiga religiosidade ou filosofia de vida ligada ao espírito dos antepassados, ao culto dos antepassados. E a moral do shintoísmo deveria ser a natureza dos kami, que seria o espírito dos antepassados que devem ser cultuados e respeitados dentro do shintoísmo. Bem, neste vídeo nós falamos
um pouco sobre alguns preceitos éticos das filosofias de vida orientais. Espero que vocês tenham gostado e até breve!